Oi galera, mais um vídeo aqui no canal. Vou começar aqui. Hoje a gente vai jogar Backrooms 20 Sonic Morphs 135. Então, meu perdão por ter tossido. Aqui tá o jogo. Você joga um pouquinho, mas não sei muito. Eu vou olhar um tutorial no YouTube como conseguir algumas coisas. Agora, logo eu volto. Gente, eu sinto muito, mas não encontrei nada. Mimimi. Então vamos procurar. Agora vamos equipar nossa skin que dá mais pulo. Tô brincando. O Super Fire Sonic. Pior que isso aqui pode parecer pouco, mas não é. E vamos pra Reddits. Aqui a gente pula aqui. A gente pula aqui. A gente vira, faz aqui a câmera. Sério, eu sou ruim no parkour. Mas eu vou mostrar aqui pra vocês. Ó, só pra mostrar por curiosidade. Aqui tá o... Ali... No claro. Aqui tá o Rainbow Sonic. Só pra mostrar pra você mesmo. Agora tem preguiça dele. Eu vou subir no tornado. Não, vocês viram como que foi perto. Vocês viram muito como que foi perto. Será que eu tenho? Será que eu tenho? Será que tem como? No tornado? Agora tô pensando. Eu acho que até que sim. E eu nunca fui pras backrooms. E também nunca vou, né? Senão vai ser ban. Eu vou ter ban. Se eu for pras backrooms. Nem sei o que tem lá em cima. Mas vamos olhar. Ai. Esse vídeo era pra ser especificado. Tem como subir no tornado? E não tem. Será? Consigo? Ah, o Tails. Deu uma dica pra gente. Duas pessoas. Onde tava o Tails? Eu tô pegando aqui. Agora a gente vai subir nesse tornado a qualquer custo. A gente vai subir nesse tornado. A gente vai ter. Antes só vamos olhar. Vai que aqui tem uma skin, né? Não. E não tem mesmo? Já que eu sou tão burro, mas tão burro, eu me matei. Vamos pra lá de novo. Eu vou cortar essa parte porque vai ficar muito longa. Sério, gente? É muito perto. É muito perto. O que é? É o... Esse daí. O que ele é? Será? Torototô. Depois eu mostro onde que esse cara tá. Faz todo sentido. Quem conhece Backrooms vai entender. Agora a gente simplesmente vai ser pra quê? Também não sei. Eu quero encontrar você. Agora eu quero saber onde que tá aqui. Vamos ver esse pulo. Que pulo ruim. Bom, tem que um pulo bem bom. Vamos ver se ele chega no tornado. Quem não sabe, tornado é o avião do Tails. Que vocês viram que simplesmente... Sério, esse bicho é colorido. E ainda por cima não é o Rainbow Sonic, né? É o Rapper Band. Que ele é esse daqui. Agora vem a parte difícil, fazer esse parkour com isso daqui.
O pior que, gente, se você tá falando. A paçoquinha, por que você tá fazendo assim? Ou R, por que você tá fazendo assim? Causa que eu não sei. Eu sinceramente não sei como que faz. Não! Vocês viram como que eu fui perto. Vocês viram muito como que eu fui perto. Um dia a gente sobe lá. Mas a gente descobriu uma das skins que mais pula mais alto do jogo. E eu simplesmente não sabia que tinha uma skin ali, mas eu já tenho. Então, tchau. Eu acho. Tô brincando, tô brincando. Tô brincando, tô brincando. Vamos aqui. Ali tá o Tails, só pra relembrar. É uma skin bem rara porque ela é especial. E, gente, 1000 perlões. Porque eu não encontrei o carinha lá, o Metal Sonic. Eu sei que você pesquisa em outro canal. Eu tô dizendo, eu não mostro. Eu não consigo mostrar. E, gente, então, esse foi o vídeo e tchau!